Fala galera do Turcarro na área, estou aqui com o senhor Ishi, do Ishi Treinamentos. Fala aí, Ishi. Tudo bom, pessoal? Hoje nós vamos dar uma olhada aqui no sistema de vácuo. Compressor de geladeira ou bomba de vácuo? O que será que vai rolar nesse vídeo? Já já, depois da vinheta. É isso aí, galera. Como vocês sabem, o Dr. Garro gosta de câmera na mão. Então, aqui a estrela é o senhor Ishi. Ishi, bomba, compressor, usar um motor de geladeira para fazer troca do fluido refrigerante ou usar esse mesmo compressor para secar o sistema? Vamos desmistificar isso da forma mais carinhosa possível. Vamos lá. Claro. Bom, Dr. Garro, tem muita gente usando no mercado ferramentas às vezes não adequadas para a função. Então, quando a gente fala em vácuo, nós devemos usar uma bomba de vácuo. Uma bomba de vácuo, ela tem palhetas e geralmente ela tem duplo estágio. Por que bomba? Bomba trabalha com fluido no estado líquido. E é o caso dessa bomba aqui, ó. Ela tem um rotor duplo e trabalha imerso no óleo. E dessa forma o óleo preenche todos os espaços vazios aqui e não fica nem um espaço para o vapor. E dessa forma ela consegue atingir a coluna de vácuo. Agora, quando nós utilizamos um compressor, muitas vezes chamado motocompressor de geladeira, o motocompressor de geladeira trabalha com pistão. E compressor, por que compressor? Porque compressor trabalha com fluidos no estado de vapor. Aqui, se eu colocar líquido, vou dar cálcio hidráulico. Então, compressor é uma coisa, bomba é outra. Para fazer vácuo, precisa de uma bomba. Por que que nós não devemos utilizar o compressor de geladeira para fazer vácuo? Porque simplesmente o fato de ser um compressor, quando o pistão chega em ponto morto superior aqui no cilindro, sempre haverá um espaço. E nesse espaço haverá vapor. Dessa forma, eu jamais vou conseguir atingir a coluna de vácuo. E dessa forma também não vou conseguir fazer a água ebulir. Nós montamos aqui um circuito para mostrar a diferença. Vamos lá, aqui nós temos uma bomba de vácuo, cerca de 170 litros por minuto, cerca aí na faixa de 6 CFM, 5, 6 CFM, pé cúbico por minuto. Essa bomba está ligada a um vacuômetro digital. Isso, esse vacuômetro está em escala de micro Torricelli. Poderia ter outras escalas, como por exemplo aqui, Pascal, Milibar, Micron. Vamos usar micro Torricelli aqui. O ideal para que nós façamos vácuo no sistema é que tentamos atingir uma coluna de 500 micro Torricelli. Eu estou fazendo vácuo aqui apenas na mangueira, que está ligada aqui, ó. Sim, aqui nesse potinho de dados. Só que eu ainda não abri o registro. Ah, então não tem vácuo agindo ali nesse potinho ainda. Não, ele está chegando até o registro. Certo. Agora, olha só, vou abrir o registro, vamos ver o que vai acontecer com a água que está aqui dentro. A temperatura da sala aqui está em 25 graus. Essa água vai entrar em ebulição. Então vamos lá, vamos abrir o registro. Opa. Ó. O ar que estava aqui passou pela bomba. Certo. Aí o ruído aumentou. Característico, é, né? Aquela coluna... O vacômetro estava marcando aqui, ó, cerca de 500 micro Torricelli, aumentou. Certo. Temos... Ó, e a água entrou em ebulição. É uma depressão, é isso? Isso. Aqui nós ainda não atingimos a coluna total de vácuo. Esse vacômetro está marcando 4.500 micro Torricelli. A hora que ele chegar a 500 micro Torricelli, não haverá mais nada de água aqui dentro desse reservatório. Entendi. Então, quando eu tiver ausência, eu vou conseguir ver o resultado até na tela aqui do equipamento. Exatamente. No manômetro, nós não temos essa sensibilidade para ver, mas se você puder observar ali, ó, eu não chego a ter um bar negativo ainda. Não tenho 30 polegadas de coluna de mercúrio ainda. Esse um isto, bar negativo é o ideal. É. Esse manômetro aqui está mostrando o meu motocompressor, que ainda não está funcionando aqui no circuito. Agora vamos fazer o seguinte, ó. A água está ebulindo, né? Está ebulindo. Vamos falar para o pessoal que a água, ela ebule na temperatura ambiente, na pressão ambiente,
A nível do mar. A nível do mar. A 100 graus. A 100 graus. Mas com o vácuo, a temperatura aqui deve estar uns 25 graus. 25 graus. Já é com calor. Com o vácuo ela consegue... Sim, já é calor suficiente para ela entrar em ebulição, porque eu tirei aquela pressão que segurava ela no estado líquido. Então, tirando essa pressão, a água com a energia, o calor de 25 graus, já é o suficiente para ela virar vapor. O que está saindo ali não são bolhas de ar, são bolhas de vapor de água. E esse vapor de água vai por toda a mangueira e vai cair dentro desse cárter que está cheio de óleo. Ah. Por isso, eventualmente, nós temos que trocar esse óleo, porque ele vai ficar todo contaminado com umidade, com água. Olha, isso que você falou, para quem nunca viu o vácuo, a pessoa pensa o seguinte, como que eu vou tirar a umidade, a água presente dentro da tubulação do ar-condicionado, certo? Você pode, de repente, sei lá, passar um paninho por dentro, você não vai conseguir. Não dá, não tem como. Mas você pode, então, entrar com vácuo real de uma bomba de vácuo. Ela vai derrubar a pressão. Essa água que está ali dentro vai entrar em estado de vapor e ele vai sugar. Então, você consegue ferver, vamos dizer, a água, a temperatura ambiente, quando você aplica vácuo, perfeito? Isso aí mesmo. Legal. E se essa água ficar no sistema, o que vai acontecer? Quando a água fica no sistema, ela mistura com óleo. O óleo que tem no sistema de ar-condicionado é um óleo chamado PAG, polietilenoglicol. E esse óleo vai ficar altamente ácido. Esse óleo circulando pelo sistema vai causar esse tipo de problema aqui, ó, pessoal. Corrosão das peças, oxidação do rolamento. Olha só, esse compressor foi um caso típico. Entrou a umidade no sistema, ó, travou os pistões, eles não se movimentam mais, travou todo. Emperrou mesmo. Emperrou esse aqui. Poderia ser um compressor novo que a pessoa falou assim, ah, vou trocar o compressor aqui em casa. É só dois parafusos. E aí depois pode acontecer isso prematuramente. Pode sim. Isso aí pode levar uma semana, pode levar 6 meses, pode levar 1 ano, mas tá fadado a acontecer esse problema aqui, ó. Umidade no sistema. Ou seja, se eu tenho uma perda de gás monumental lá, porque eu atropelei um cachorro, certo? Aí eu vou, troco o cano em casa, vou e compro um spray daqueles de gás, refrigerante que vende nas sim, lojas. Sim, como esses aqui, ó. Galera, esse ambiente que vocês estão vendo é da parte de treinamento da Ish, tá? Você que vai vir aqui, você vai ter oportunidade, tá? Aproveitando que ele foi pegar aqui, ó. Isso aqui é tudo didático, tá? Eu já fiz esse treinamento aqui e vou falar para vocês. Ele é um cara muito legal, ele fala que a gente vai ficar 8 horas por dia aqui, na verdade ele fica 20 horas passando informação e você vai ficar cansado pra caramba, mas eu vou falar pra vocês, também é bastante divertido, mas ar-condicionado é um item que traz um bom retorno pra oficina e é muito bom pro cliente, mas continuando aqui... Vamos lá, agora nós vamos fazer o seguinte, nós vamos parar de fazer vácuo com a bomba de vácuo, com vou fechar a bomba, ela aqui. Vamos dizer assim, equipamento adequado para fazer a secagem do sistema. Exato. E eu vou ligar esta mangueira neste motocompressor de geladeira aqui, ó. Ah, entendi. A bomba de vácuo está eliminada agora do circuito. Agora a bomba de vácuo está eliminada. Vou ligar aqui, ele já está ligado o motocompressor, vou abrir o registro. Tá. Só para vocês verem, olha só. Ah, tá puxando, vácuo, né? Tá. Então, olha lá. Eu vou ligar ele aqui. Então, ele está ligado toda essa linha. Lembrando, ligado gente, aqui. Que aqui o motor de geladeira é muito, muito silencioso, tá? E aí, tá funcionando. Agora, nós teríamos, se nós tivéssemos o mesmo vácuo, idêntico ao vácuo da bomba de vácuo, também teríamos a água fervendo aqui. Ela não ebule, porque realmente eu não consigo baixar a pressão interna desse cilindro e aqui dentro a água não entra em ebulição, não tem como. Então é assim, esse equipamento aqui, ele pode ser utilizado para quem então na refrigeração automotiva? Qual é a indicação dele? O motocompressor de geladeira, né, de meio HP, é utilizado para fazer recolhimento de fluido refrigerante. Aí nós vamos adequar com ele um filtro secador, um filtro separador de óleo e um condensador. Aí eu posso montar uma recolhedora de fluido refrigerante. Daria para fazer isso até em uma pessoa humilde que está lá nos rincões, que ainda não chegou no momento de comprar um equipamento, ele conseguiria fazer uma recolhedora? Lógico. Dessa forma que você falou? Claro, ele vai precisar o quê? Além de um motocompressor de meio HP, ele vai precisar também de um filtro. Este é o filtro separador de óleo.
Então nós teremos o que na sequência? Um filtro separador de óleo, um filtro secador, depois do filtro secador teremos um modo compressor. Do modo compressor eu preciso ter um condensador pequeno e só então vou jogar esse fluido refrigerante para dentro do cilindro. Ou seja, o condensador vai condensar, transformar em líquido e você vai trazer para dentro do tambor, é isso? Também, mas no nosso caso aqui, o meu objetivo é fazer com que a temperatura do fluido refrigerante está muito quente, sob alta pressão, baixe sua pressão e temperatura para entrar nesse cilindro. Entendi. Caso contrário, a pressão aqui do cilindro vai ficar muito elevada. Ele não vai conseguir. E eu não vou conseguir recolher fluido. Então, para quem está começando, isso aí seria um esqueminha legal, dá para montar em casa. Bom, eu sei que depois, aqui no treinamento mesmo, você passou todas essas dicas, foi muito legal. Claro. Eu, por isso que eu relembrei disso, e para você ver como eu não esqueci é nada. Então, nós falamos aqui sobre você usar uma... bomba de vácuo. Bomba de vácuo, que é a ideal para você, como a gente viu, realmente secar. Essa água acabaria aqui. A gente pode fazer outros trabalhos com aquele motorzinho de geladeira. Sem mas dúvida. A gente não seca. Não, não seca. E também não é bem adequado para você pressurizar sistema de ar-condicionado. Então, o pessoal que usa um compressor de geladeira, ok. Mas assim que puder, tenta melhorar um pouco o procedimento usando uma bomba de vácuo adequada e para pressurizar o sistema, use nitrogênio, evitando o uso do motocompressor. E isso, nós vamos falar também sobre higienização, sobre cadáveres no sistema essa higienização, principalmente química que o pessoal faz por aí. A gente vai falar sobre carros que tem vários filtros, vai falar sobre preciso carregar o gás, quando, como. Tem muita coisa nessa série de vídeo, não é verdade? Sim, sim. Vamos aproveitar hoje e mostrar isso aí. Chegou o verão, muita emoção. Então dá tchau pessoal aí. Até o próximo vídeo. Valeu pessoal, acompanhe nós aí. Compartilhe, dê um like, até mais.